tua cara. Bicho, né, Brunão? Tua cara. Então. Aí entendeu qual problema pra ti? É. Tô... Qual foi, Baitoro? Vai fechar a foto aí. Pode, mano? Tem aqui. Sim. Vou tirar uma só eu. Aqui. Filma aí. Tá gravando? Tá. Esse cara tá gravando. Quem será que adivinhou, hein? Quem será que acertou aqui? A tatuagem. É, quem será, hein, pai? Nossa. Tá bem no final de semana aqui, então não conta, hein? Começou a fazer, que horas era? Pô, acho que eu me perdi na hora que a gente começou. Creio que umas 3 e pouco. Passou um pouquinho do esperado das 3 horas, então umas 4 horas de trampo. 4 horas de tanto, galera, pra fazer essa tatuagem aqui. E de bom, hein, Bruno? Ainda dormi tudo, hein? Mano, deu um cochilo, sabe? Mano do céu, velho. Primeiro influenciador que vem aqui tatuar, mano, e fica nessa tranquilidade, nessa paz. Tá de parabéns, hein, Bruno? Sério mesmo, cara? Sério, mano? De todos? De todos. Todos. Já catei uma galera pra tatuar com meu irmão. Isso é que a máquina nem barulho faz, mano. Os caras ouviram o barulho da máquina, meu irmão, parecia que tava com pimenta dentro da cueca, mano. Ah, mas dependendo do lugar, né, pai? Sim, influencia muito. Mas eu acredito muito no psicológico. Agora, imagina aqui, hein, caralho. Imagina. Mas eu acredito muito no psicológico, sabe? Pô, tu me desenhou aí, viu? Ele me desenhou aí. Você viu ali? Olha aquilo. Tira uma foto depois ali, do lado. Essa daí nós vamos apresentar, essa tatuagem dele aí, Bruno, nós vamos apresentar esse ano em Nova York, nos Estados Unidos. Uhum. Apresentando alienígenas, os OVNIs, os ETs, os extraterrestres, as naves espaciais, nossos irmãos alienígenas. Vamos sair com duas mulheres, poxa. Estamos esperando em Santos. Daqui pra Santos, dá quanto tempo? Mais ou menos? 20 minutos. 20, né? Meia-meia no máximo. Doçura. Duas doçuras me esperando aí. Então, pessoal, ó, finalizamos aqui o projeto do meu irmão Bruno. 4 horas aí, velho. De agulhadas aqui, Brunão, você é louco, me surpreendeu. Totalmente tranquilo, muito paciente. Gratidão, Brunão, pela paciência. Vamos junto, e agora vamos para a aprovação do meu parceiro, né? Vamos ver se meu parceiro aprovou. Dei aqui o meu melhor. Nossa, mas o bagulho ficou demais, mano. Será, cara? O bagulho ficou demais. Agora eu quero ver quem é que acertou. Eu quero ver, tu vai marcar nos stories lá, né, quem ganhou esses quentão? Quero ver. Só teve uma resposta. De acordo com a enquete, teve só uma resposta toda detalhada. Né, detalhando, sobre reconhecimento, a foto seria eu. E, olha. Caralho, pai, esqueço. Tá bem? Tá bem? Tá. Agradecer meu parceiro. Eu te agradeço, irmão. Fabrício Galdino, toda essa equipe aqui. Respeito, o estúdio aqui, o nome do estúdio? Ink World, Brunão. O Ink? Ink World. Ink World, galera. Ink World. Você chegar em São Paulo, já foi uma tatuagem. O Ink World. Ink World, aqui em Guarujá, litoral de São Paulo. E esse cara aqui tem referência. Eu digo que ele é professor, mestre dos tatuadores brasileiros. Referência. Mundial, o cara querendo disputar aí campeonato aonde, amigo? Estados Unidos? A gente vai nos Estados Unidos esse ano, vamos na Alemanha, em Amsterdã também. Quantos títulos? Já tem um título mundial? Eu tenho título, tenho 9 prêmios europeus e mais de 60 prêmios brasileiros, dos maiores eventos do Brasil. Pô, parabéns, mano. Obrigado, irmão. Eu escolhi. E agora eu tenho mais um prêmio, foi ter tatuado você, meu parceiro. Pô, você, na verdade, você tatuou uma história na minha vida, né? Porque, tipo. É, eu tive genitores na minha vida. Meu pai, o qual foi responsável da geração, junto com a minha mãe, com consentimento, com concebimento de Deus.
Porém, eles não foram tanto importantes na minha vida porque não conviveram tanto comigo, né? Mas além do meu pai, da minha mãe, né? O qual meu pai nunca me conheci, minha mãe poucas vezes convivi, hoje já é falecida, né? E além do nosso mestre maior, o dono do universo, nosso Deus Todo-Poderoso, que é o qual é o responsável maior pela minha existência. Tenho meus familiares, além da minha mãe, do meu pai, da minha avó e demais pessoas que me agregaram, me ajudaram. Mas o Danilo Gentili foi o cara que fez mudar a minha vida, fez a vida para mim ter sentido, porque antes eu apenas culpava espaço no espaço, eu não vivia, eu apenas existia. Então, depois da fama, depois do descobrimento de eu ter saído do anonimato, conquistado a fama, a minha vida começou a melhorar. E, logicamente, depois o Toguro, com a Mansão Maromba, explodiu o meu sucesso. E com demais, com o Tiro Lipa, com alguns podcasts que me convidaram, né? E aí nós estamos aí em andamento, numa crescente. Aí a gente cai, aí a gente sobe. É como se fosse uma torre telefônica, né? De telefonia. Às vezes você está no 5G, às vezes você está no 2G, às vezes você está... parado, né? Mas o importante é estar no caminho, né, Bruno? O importante é não perder o sinal. Mandou bem. Então você classifica, Bruno, que o Danilo Gentili foi um anjo enviado tipo, na sua vida. Eu me arrepio quando eu falo, porque eu era um anônimo, né? E do nada chega uma mensagem dele no interior, né? Lá na Vila de Aracuaí, e qual a Vila de Aracuaí é próximo do Prauajó da colônia que eu nasci, né? E aí chega aquela mensagem do Danilo Gentili, perguntando se queria fazer uma live com ele. Fiz a live com ele no YouTube, depois eu fui de noite. E dali eu comecei a estourar, fui pra mansão, estouramos de vez. Então aquela mensagem daquela tarde, né, do mês de mais ou menos de maio, né, final de maio de 2020, mudou toda a trajetória da minha vida. Hoje são 14 de junho, daqui a quanto mais ou menos? Daqui a 9 dias, se Deus assim me der permissão, amém, eu estarei completando 40 anos, né? Glória porque, a Deus. Amém. Porque daqui, né, nós estamos 14, né? Mais 11, não. Nós estamos 14, né? Nós estamos 14? Sim, hoje é 14. Hoje é 14. 14. Então daqui a quantos dias eu vou fazer? 7? Ua, pai! 9 dias. 9 dias. Daqui a 9 dias eu estarei fazendo 40 anos. Então, e a vida para mim de 2020 começou a ter mais sentido para mim, entendeu? E o Danilo Gentili, isso aqui não é por acaso, é uma história. Gratidão ao Danilo Gentili por ter me transformado na minha vida. Porém, não deixo de externar a minha gratidão por outras pessoas que passaram na minha vida também e que hoje estão também. Então isso aqui também já, no automático, é um auto-presente, que você está auto-se presenteando, né, Bruno? Com certeza. Satisfação, Bruno. Obrigado, viu, irmão? Muito, pai. Olha aí, Danilo. É nóis, pai. Caralho. Seja bem-vindo aí, Danilo. Vim fazer uma com a gente também, tirar a virgindade, hein? Virgindade desse corpo branquelo. Sabendo que ele não tem tatuagem, né, Bruno? Mas de repente surge a vontade, né? Não, mas não. Já deve ser medroso para a agulhada, né? Mas aqui, lembra que aqui é sem dor. Eu falei, Bruno. Poxa. 4 horas. Dormir, pai. Dormiu, pai. Deu uma sonecazinha, né? Relaxei. E a galera da live prova, que deve ter tirado o print. É verdade. Então é isso aí. Mais uma vez, gratidão a você, meu parceiro. Gratidão a mim, irmão. Gratidão a toda essa equipe, o estúdio aqui, o Wiki hoje, né? Estúdio de tatuagem aqui, o Wiki hoje. Muito obrigado pela sua equipe. Galdino, mais uma vez, estamos juntos. Gratidão, Brudão. Então é isso, pessoal. Sejam muito bem-vindos aqui na Wiki hoje. Estamos localizados na praia de Guarujá, Pitangueiras. Tá bom? E é o seguinte, hein? Quem vier pelo Bruno vai ter uma grande moral e um grande descontão na sua tatu. Com certeza. Gratidão, valeu, irmão.